por Demacia. Prevalecerá. Thank you.
Esses homens de graça. As trevas devem temer a mim. Noxus prevalecerá. Devem temer a mim. Noxus prevalecerá. Arrepender por seu corpo. Sua eternidade começa agora.
galáxia nunca se apagará! Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Ordemácia! Enquanto puder me levantar, eu lutarei! As trevas devem temer a mim. Seu fim está próximo. Você provavelmente deveria se proteger. Descansarei quando eles estiverem mortos.
fui moldada pelo inverno. Thank you.
glória de Demacia nunca se apagará! Okay.